one. I finally got my hands on the treasure. Safado, como assim? Why are you still here? You ain't expecting us back, are you? Be gone, you... Você me roubou, velho. Get lost. Get lost. O item do bicho de pedra lá que o Matheus pegou. Não, você não roubou não, filho. Shit!